Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos para o nosso mini índice mini dólar. Vou fazer uma série especial aí sobre o mini índice, depois vou fazer uma série sobre o mini dólar. Acompanhe todos os dias aí com a gente, todos os dias eu solto aí dois vídeos para vocês em média. O Rotina do Trader, onde eu falo um pouco aí sobre mercado, comportamento, alguma estratégia. Às vezes eu mostro alguma operação aí rolando. Ah, como já tenho muitas operações rolando, já tenho muitas coisas, eu estou tentando dar uma melhorada. Aceito sugestões, se quiser mandar aí nos comentários aí o que que você precisa, eu faço aí para te ajudar aí, tá? Vocês que estão entrando no mercado, iniciantes, vocês que não conseguem se livrar dos vícios, eu cuido de muito viciado, pessoal. A gente faz treinamento, a gente consegue tirar o vício de muita gente que não consegue operar, desde que sigam, né, tudo que a gente está propondo, né? Então a gente, como é muito disciplinado, segue métricas corretas aí para estar operando, de porcentagem, estopa, né, entra de novo e tudo mais. Vício de preço médio também a gente tira, que esse rota da consistência é justamente para isso. Esse treinamento que eu deixei aberto aí para vocês no nosso site www.shaketradesoficial.com.br. É justamente para tirar o vício do cara que quer saber tudo, quer fazer tudo lindo, tudo perfeito. E quando entra no mercado, só faz cagada fazendo preço médio, um monte de loucura. Isso é para você que quer mudar isso aí na sua vida, tá? Você vai perder, você vai ganhar, você vai fazer tudo certinho, dentro de limites, porcentagem certinho. E sempre terminar com o seu dinheirinho. Tá? Mostro para a galera do EAD, mostro para a galera que existe stop. Tem dia que a gente toma stop, tem dia que é tudo verdinho, tudo lindo, como hoje. É um dia lindo, um dia fácil de pegar para quem é técnico, tá? Quem tava no EAD hoje, a gente teve uma compra legal aqui, ó. Bem no começo aqui já uma compra legal com stop muito barato, tá? Com alvo aqui, ó, tá? O parcial aqui, né? Ou pode zerar a posição. No começo eu falo pra fazer uma grana. Você pode entrar inclusive, né, nesse ponto aqui, buscar seu alvo e depois fazer a venda. Até o 40 aqui, que eu botei pro pessoal, né? Aqui tá marcado 73, mas era o 40, né? E aí depois o mercado, a gente teve essa compra, tá? Teve compra no mesmo ponto que a gente comprou aqui anteriormente, ao mesmo tempo ponto de compra, mesmo alvo, tá? Também com o objetivo de tentar buscar alvos maiores, né? Esse alvo ou alvos maiores, tá? Então, a gente tem as estratégias bem definidas para fazer isso aí. Tá, novamente aqui, ó, a gente pegou uma venda na sala, que legal aqui, ó, esperou fazer, deu uma entrada, fez um parcial. Poderia ter entrado aqui também, tá? Aqui faz o parcial, não deixa voltar do 310. Se eu não me engano, era 310 o stop. Onde a gente poderia já entrar comprado aqui ou comprado aqui para buscar o alvo aqui. Ele foi lá e bateu o nosso alvo. Demorou, enrosca, enrosca, vai lá e bate o alvo. Aqui a gente tem uma estratégia também do rota, que é você poder vender aqui, fazer parcial aqui, para vir buscar essa região aqui, ó. Tá? Então ele dá uma parcial, volta, você estopa, faz parcial ou você zera tudo aqui no parcial. Quando volta, você zera, espera, entra de novo, aceita stop, faz parcial, tá? Entra de novo, faz parcial, voltou, estopou. E aqui a gente tem um trade legal. Aqui é um trade de rompimento, né? Isso aqui é um trade de rompimento legal. E aqui a gente tem o trade para fazer a contra-tendência. Tá? Deu três vezes esse trade aí. Isso que está dentro do rota, da consistência. E aí a gente tem esse trade maravilhoso que eu ainda não passei pro pessoal, mas eu vou dar os insights para vocês aí do rota, para a gente fazer esse trade aqui. Esse trade aqui é batata de pegar esse aqui, tá? Esse aqui é top. Tá? Inclusive, ele deu dois alvos aqui de uma vez. Isso aqui, ó. Eu desci com bastante contrato aqui. Tá, entrei pesado aqui, ó. Só saí aqui, ó. Comecei saindo aqui porque ele segurou aqui nessa região. Quem operou aqui viu que ele segurou aqui e tá, tal. Eu fiquei com receio dele retornar, porque aqui é um ponto que se ele passasse desse ponto ele poderia voltar, né? Então eu peguei pesado aqui. A hora que ele chegou aqui, ele começou a voltar. Eu comecei a sair um pouco da posição. A hora que ele esticou aqui para bater quase bater nosso alvo aqui, eu fui zerando posição. Ele voltou de uma vez, mas ele veio, tá? Ele tá desse jeito aqui, mas ele veio bem forte aqui, ó. Quem estava acompanhando o mercado, ele veio bem forte aqui e a gente tinha um alvo aqui. Ele não deixa ele voltar, tá? Que eu fui zerando aqui, não deixa ele voltar. Tá? E aí entra a atitude e tudo mais, tá? E aí o mercado ficou lateral. E aí, inclusive, eu ainda fiz essa venda aqui, ó. E 5 mil reais aqui nessa descidinha aqui ainda.
Ah, bem legal. E fiz pelo celular, já não tava na frente do computador, tava comendo meu açaizinho. E eu fiz isso daí pelo celular, tava explicando ainda pra tamo junto, mas esse tipo de operação. Não tava pesado, tava com 115 contratos, fiz essa operação. E aí deu legal. E para amanhã, pessoal, o que que a gente tem para amanhã aqui? Amanhã é o seguinte, esse mercado aqui, ele pode abrir rompendo esse ponto aqui, ó. Ele pode romper esse ponto aqui. Deixa eu baixar aqui um pouco. Tá, vamos entender dessa forma. Se ele abrir rompendo esse ponto aqui, a gente pode buscar alta direto. Ele abre, vem testar aqui, ele vem buscar alta aqui, ó. Trabalha aqui um pouco, né? Segura aqui um pouco, aí começa buscando a alta aqui direto e segurando aqui nessa região, volta um pouco aqui e termina o dia assim, só subindo. Tá? A gente tem essa opção. E tem opção aqui também desse mercado trabalhar, se ele, né, ficar não romper aqui de uma vez, né, e já seguir reto aí a alta. A gente tem a opção sim dele trabalhar, às vezes trabalhar aqui nessa região aqui, né, trabalhar, ficar trabalhando nessa região e às vezes fazer um pullback aqui, né. Não vamos descartar isso aí também, tá? Vamos descartar isso aí. Se ele cair, a gente vem com ele, tá? Mas a ideia é uma sequência de alta, tá? Mas ele pode, tá? Mas ele pode sim. Às vezes abrir aqui e trabalhar aqui nessa região, às vezes trabalhar nessa região um tempo, tal, e morrer também assim. Pode fazer isso aí, lateralizar, acumular um pouco mais para depois talvez buscar alta. Tá? Mas a ideia nossa aí é se ele passar aqui, né? Esse ponto aqui é um ponto bem forte dele, né? Se ele passar aqui, a tendência é ele andar bem aqui para cima, tá? Ele precisa passar aqui, é um ponto bem forte. Tá? Mas se ele passar, ele vai, tá? Se ele passar, ele não nega aqui não, tá, pessoal? Agora, se não, é isso aqui. Ele fica lateral aqui, a gente vai pegando o que dá aí amanhã, tá? Vamos dar uma olhada no dólar. O dólar aqui maravilhoso, pessoal. Ele já abriu aqui, a gente estava buscando aqui o 60, né? Aí ele veio aqui, buscou 60. Quem entrou aqui, eu falei para botar um stop, às vezes tomou um stopinho aqui de 3 pontos, depois entrou de novo, bateu alvo. É porque ele tinha essa opção, né, de chegar nesse ponto aqui e voltar nessa região aqui, conforme eu falei no vídeo ontem. E foi o que ele fez. É, a gente tinha a opção de comprar aqui ou aguardar aqui a confirmação, entrar nesses pontos aqui de confirmação, onde a gente comprou, tá? Fez um parcial aqui no 71, tá? Parcial no 71, alvo no 77, que é aqui, tá? E depois poderia embarcar de novo nele aqui para buscar o 91, tá? Foi o que a gente fez. Eu fiz as compras, inclusive eu mostrei aqui ao vivo ali com o pessoal operando. Operei pro pessoal ver o lance de stop financeiro aqui nesse tipo de região, até segurar e pegar esse trade inteiro. Inclusive eu mostrei trade quando vocês entram no impulso, entram antecipado, tá? Pra gente corrigir esse tipo de situação e corrigir o lance do stop. Quando você corrige isso aí, você tem paciência, deixar o preço trabalhar e ir lá entender a quantidade de lotes. Tá? E daí acaba fazendo uma grana. Tanto é que foi o que fez hoje aqui. Eu nem operei o índice hoje, né? Eu operei aqui o dólar, foi o que ele fez, aqui, ó, R$ 610 nessa continha. E é o que a gente ficou operando, mostrando pro pessoal que dá para ir fazendo a graninha ali todo dia, de boa. E aí depois, o que a gente teve? Essa possibilidade aqui dele voltar daqui nesse ponto e novamente comprar para voltar no 92. Para se ele romper aqui, a gente novamente ir lá e cravar no ponto. O que ele fez aqui foi o fato da notícia da FOMC. Então, se você não se assustar ou estiver entendendo a coisa, você deveria estar só vendido aqui, está vendido aqui, ou com a opção que eu falei pro pessoal. Se ele romper linha de tendência, você pode estar comprando no rompimento desse ponto aqui para tentar buscar o 103, ou se ele passar o 115, tá? Que o 115 está aqui, ó. 115 está aqui. O que que ele fez? Ele até, se você pegou a compra aqui ou aqui, ele pegou, estopou, virou a mão para dar alvo nesse ponto, tá? Aí você pegou na volatilidade, se você teve paciência, foi bem rápido. Eu peguei esse trade aqui porque ele estava todo montado aqui e só venda, eu não estava nem fazendo compras lá. Foi, eu deixei ele bater ali, ele bateu, subiu um pouco, e essa subidinha aqui, quando a gente está mais pesado, ele fica negativo, tá, pessoal? Então a
de esperar. Aqui, quando ele toca esse ponto que eu já vou realizando um pouco, segura, ele vem e dá nosso alvo. Aqui, se a gente comprar, a gente tem que stopar curto. Mercado muito volátil dá uma sensação de medo para o cara fazer o trade. Então, a gente tem que entender que dá um medo na hora de você executar isso aqui. Mas tem que entrar, né? Tem que entrar, subir sempre a perda, tá? Para você, pô, conseguir pegar tudo isso aqui. Aí ele foi lá no 15 e voltou novamente fazer o pullback próximo do 91. Para amanhã, o que que eu tenho aqui no dólar? O dólar é o seguinte, pessoal. O dólar, ele tá com essa possibilidade de testar aqui amanhã, testar aqui amanhã e voltar a cair, né? Pode voltar a cair forte, tá? Então a gente tem essa ideia aqui, ó. Ele pode dar uma testada aqui, tá? Até trabalhar um pouco mais aqui, tal, e voltar e cair forte aqui, vir nesse ponto aqui. Ele pode fazer isso aqui, tá? É uma possibilidade que a gente tem. Ou ele já abrir nesse ponto aqui, dar uma puxadinha de alta aqui e voltar a cair aqui, ó. Volta para cima aqui e de repente ele volta e cai de uma vez aqui. Se ele segurar aqui, legal, senão ele volta aqui e despenca nessa região aqui. É algo mais ou menos nesse sentido. Se ele ultrapassar aqui, a gente tenta seguir com ele aqui e vai embora, mas é mais ou menos algo nesse sentido. Ou ele segura aqui ou ele vem um pouquinho mais, tá? Ou ele segura, volta de novo aqui, ou ele vem um pouquinho mais. Passando esse ponto, rompendo esse ponto, a gente pode até tentar andar com ele com stopzinho definidos. Aí a gente não deixa mais voltar desse ponto aqui, porque a gente tem que vir no pullback daí, tá bom? É isso aí, pessoal. Vamos para cima, vamos estudar, vamos se dedicar. Para entrar na EAD, www.shaketradesoficial.com.br, shaketraderpro.com.br. Só entrar lá. Acompanha a gente aí no Instagram, @shaketraderpro. Participe, estude. Tá? Deixei aberto um pouco rota aí, porque a galera tá pedindo, porque tem que não sei o quê, virar cartão, umas coisas estão pedindo para mim. Deixei. Tô gostando do resultado, vai ter muita gente virando esse mês positivo. Já fechando o mês positivo. E é para isso que a gente tenta fazer isso para vocês, tá? Tô segurando um pouco os próximos módulos, porque eu quero que vocês treinem um pouco. Eu vou fazer um negócio bem diferenciado aí para vocês, tá, pessoal? Vou fazer uns negócios mais ao vivo com vocês ali no Rota, tá? Ia fazer um negócio mais. Eu não consigo fazer as coisas mais ou menos, então eu já vou fazer um negócio bem top para vocês. Pode esperar, tá? E depois eu combino com vocês. Eu vou esperar mais gente entrar aí. E a gente dá aquela pegada boa mesmo para vocês virarem esses traders no nível que vocês querem virar. Tá bom? Cara que faz a coisa, cara que não acredita em porcaria de robô, não acredita em conversa fiada. É aquele que cara que vai, executa e tira dinheiro todo dia. Tá? Que sabe o que tá fazendo no mercado, não fica chutando. Ah, porque isso, porque aquilo, não tem papo furado. Véio. A gente vê a coisa, trabalha em cima de porcentagem e ganha dinheiro em cima daquilo lá. Beleza? Tamo junto. Vamos pra cima. Copelzinha aqui, ó, também, ó. Quem quiser ver aqui, ó. A Copelzinha deu uma avançada aqui, ó. Tá? Copelzinha, vou dar uma olhada nela aqui, ó. A gente comprou aqui, ó. Eu comprei isso. Tinha comprado 50 mil reais aqui, ó. Na Copel, eu tinha comprado 50 mil reais aqui. Eu comprei mais 50 mil reais aqui, né? Se eu não me engano, acho que foi alguma coisa assim. É, acho que foi isso, é. Ou aqui, não lembro. Acho que era aqui, ó. Eu tava comprado com 50 mil reais, eu comprei mais 50 mil reais e ela colou ali, alguma coisa assim. Se eu não me engano, foi isso aqui, eu não lembro ainda. Mas eu tava com um total de 100 mil reais pra gente acompanhar isso aqui, essa Copel, a evolução dessa Copel, ó. Já tá dando com 100 mil reais 9%, 9,5%, tá, ó, 9,07%, tá? É uma das ações que está andando legal. Hoje a Vale andou legal também. Para quem pegou ela na queda, né, e acreditou, ganhou uma grana. As ações hoje todas subiram legal, né? Então, bem legal. Bitcoin também está ali andando. Testou nosso ponto de suporte. Tá? Tá com 18 mil reais. Estou com 50 mil reais nele. Está aqui, ó, dando 36,36. Chegou a dar 54. Mas a gente está aqui só para estudo esse aqui, nos que a gente entra mais pesado, a gente entra e realiza grana aqui, faz uma grana boa, tá? Tem um alvos para cima e muito mais ainda para cima. Se ele voltar aqui, não tem problema nenhum, tá, pessoal? Isso aqui é para mostrar para vocês.
Agora, quando eu falo isso aí para vocês, quando a gente fala alguma coisa, até de robô, alguma coisa do tipo, é para justamente vocês me pararem a entender o seguinte: isso aí eu estou mostrando para vocês, eu estou empatado aí com 150 mil reais, se não me engano, 250, 300 mil reais já só em ações aqui. Comecei há uns 6 meses, seis por aí. Eu já estou quase 400 mil reais em ações. Todo mês investindo 40 mil reais em ações do day trade que a gente faz todo dia. Eu já estou tirando 40 mil reais todo mês, já está com quase 500 mil reais. Então isso é para mostrar para vocês o que que é vantajoso, o que que não é vantajoso, se dá dinheiro, se não dá. Eu vou mostrar, vou mostrando para vocês alguma especulação em ETF. No caso, esse é um ETF do Bitcoin, que tá super legal de fazer também. Tá? Que dá para você acompanhar o Bitcoin normal e operar barato aí no Brasil, tá? Só abrir conta no Nova Futura, www.novafutura.com.br, você consegue operar os ETFs aí, deixar o swing trade e ficar olhando ali o negócio crescer, tirar seu dinheiro tanto que você quer, tá? Entender isso aí direito, tá bom? Sucesso para todo mundo, tamo junto e vamos para cima, pessoal. Obrigado aí por assistir os vídeos. Obrigado pelos likes, pelos comentários. Quem comentar aí, ó, um comentário interessante é você pegar o link de afiliado lá no Instagram, arroba ShakeTraderPro. Comenta com o seu link de afiliado aí. Abre lá e comenta com o seu link de afiliado para mais pessoas entrarem, mais pessoas espalharem isso aí para os outros. Muita gente está ganhando dinheiro sendo afiliado aí e colocando dinheiro no mercado, fazendo treinamento, fazendo tudo com o dinheiro de afiliado. Então, você também pode fazer isso aí, treinar junto com a gente, estar tá junto com a gente todos os dias com um custo barato. Tá bom? Um abraço para todo mundo e até a próxima, pessoal. Valeu!